faço parte desta família de amor. Minha missão é evangelizar. Última semana de 2017, bom dia para você que veio se reunir com a gente e acompanhar muitas notícias de fé e devoção aqui no programa Pai Eterno. Essa semana, nós estamos recebendo aqui no estúdio pessoas especiais que cuidam dos lugares relacionados à devoção ao Divino Pai Eterno. E hoje está aqui comigo a Cláudia Belo, né, Cláudia? Ela que é coordenadora do Cine Teatro AFIP em Trindade, um espaço de muita cultura, evangelização e entretenimento. Bom dia, Cláudia. Bom dia, é um prazer imenso estar aqui com vocês, participando desse programa com muita alegria. Nós agradecemos a sua presença, viu? Seja sempre muito bem-vindo. E hoje a gente vai falar muito do Cine Teatro, só que antes, Cláudia, a gente vai lá para a obra da Nova Casa do Pai acompanhar imagens da construção. Essa obra que está agora num novo estágio, né? A gente acompanhando aqui durante as nossas reportagens mesmo, os três braços menores da cruz, né? Já estão sendo construídos nessa etapa. Então, muito sucesso, muito trabalho e muita vitória para os operários e também para os engenheiros que trabalham ali no canteiro. Mas, Cláudia, voltando ao nosso assunto principal, vamos falar um pouquinho do Cine Teatro AFIP, né? Esse espaço tão especial em Trindade, que acolhe todas as semanas milhares de romeiros, não é? Sim. Este ano foi um ano muito gratificante, assim. Tivemos uma surpresa maravilhosa de muitos eventos, de muitas realizações. Nós tivemos uma parceria muito grande com a sociedade trindadense. Então, assim, apresentações culturais da cidade, uma valorização muito grande. E tanto os trindadenses quanto os devotos do Pai Eterno, sempre às sextas, sábados e domingos e feriados, tem atividade para assistir, para acompanhar e se emocionar lá no Cine Teatro. Isso aí, a gente prepara um material especial, porque a nossa equipe está sempre lá no Cine Teatro, né? Acompanhando de perto a programação. Vamos acompanhar juntos. Durante o ano inteiro, milhares de visitantes passaram pelo Cine Teatro aos finais de semana para assistir filmes. Muito bom, foi uma ideia maravilhosa que vocês tiveram. O local também ficou cheio para as apresentações do padre Natalino Martins, que tem o dom de evangelizar cantando. No mês de abril, o Cine Teatro recebeu convidados na solenidade de entrega dos prêmios de comunicação da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a CNBB. Homenagem da CNBB a tanta gente que na imprensa, nos meios de comunicação em geral, na TV, no rádio, na internet, tanto tem feito pela comunicação, por isso merece o nosso reconhecimento. E muita gente também passou para prestigiar o lançamento do documentário Romaria da Família Pires 2016. O filme resgata a história de uma romaria que começou no início do século passado e durou até 1943. A Romaria foi reconstruída com 12 muladeiros que peregrinaram por mais de 200 quilômetros até Trindade. Essa fé nos chamou a atenção e nós estamos resgatando isso para servir de exemplo para a geração atual dos descendentes de Manuel Pires de Moraes. O Cine Teatro também recebeu muita gente para o Seminário Mariológico, que aconteceu em comemoração aos 300 anos do encontro da imagem de Nossa Senhora Aparecida nas águas do Rio Paraíba, em São Paulo. Não podemos nos esquecer que no último fim de semana da Romaria, teve a apresentação da Orquestra dos Violeiros de Goiás. Eles cantaram músicas da raiz da cultura sertaneja. E também durante a Romaria, aconteceu a Romaria Sertaneja, o que atraiu muita gente. Caminheiro que lá vai ir, e em 2017, quem não pôde estar no Cine Teatro, assistiu de casa algumas programações. As transmissões ao vivo pelo Facebook foram novidade neste ano. Para que a gente possa transmitir para as pessoas que estão fora de Trindade todos os eventos, para elas também participarem, estar em comunhão com a gente, com as coisas que realizamos aqui no Cine Teatro. E
olha, pessoal, uma equipe toda envolvida nessa transmissão de cinegrafistas, diretores de corte ali na mesa. E sem contar também a equipe do Cine Teatro, que trabalha muito para que tudo chegue com muita qualidade aí na sua casa. Agora a gente vai fazer uma pausa, viu, Cláudia? Já já tem muito mais para você no programa Pai Eterno de hoje. Acompanhe a programação do Cine Teatro AFIP, onde a fé, a arte e cultura entram em cena. Aproveite esse novo espaço em Trindade com uma série de exibições de filmes, festivais, apresentações artísticas e religiosas. Entrada gratuita. Acesse cineteatro.paieterno.com.br e confira a agenda e horários de funcionamento. Conheça o Cine Teatro AFIP, o palco de Trindade. Programa Pai Eterno desta última semana de 2017 continua nesta manhã especial. Hoje recebendo aqui no estúdio a Cláudia Belo, que é coordenadora do Cine Teatro. A Cláudia que faz ali todas as programações do Cine Teatro AFIP, que inclusive fica na Praça da Igreja Matriz, não é, Cláudia? Isso. Um lugar muito tradicional em Trindade. Esse Cine Teatro que tem história ali, que foi reformado agora pela Associação Filhos do Pai Eterno e que serve de ponto de encontro para os romeiros, né, Cláudia? Isso, nós estamos exatamente em frente à Praça da Matriz. Então, é uma conexão muito grande entre o público, os fiéis que vão na igreja, também passam lá no Cine Teatro ou vice-versa, porque a gente não tem o mesmo horário, né? Então, de missas, os horários das missas, depois começam nossos eventos, ou então o contrário, depois do nosso evento tem o horário da missa. Então, o público é o mesmo, assim, e é uma delícia. É, ali na Praça da Igreja Matriz sempre foi um ponto de encontro para os romeiros, desde lá o início da devoção, quando começaram a construir a Igreja Matriz. E essa igreja que faz parte aí do roteiro turístico da cidade, né? Quem vem à Trindade não pode deixar de visitar a Igreja Matriz. E é sempre sede, pessoal, de lugares, de momentos muito especiais ali em Trindade. Mais detalhes a gente acompanha agora. O amor ao Divino Pai Eterno é o que traz tantos devotos à capital da fé de Goiás. E a Igreja Matriz, o Santuário Velho, é um dos principais pontos de peregrinação. A movimentação é maior por conta da celebração das novenas. Filhos que fazem questão de passar pela fita do beijamento, momento de fé, agradecimento e orações. No mês de agosto, a comunidade esteve em festa para celebrar a fé no Divino Pai Eterno na festa paroquial. Diferente da Romaria, essa celebração é voltada para a realidade da comunidade. A gente vem agradecer e louvar com o Padre Robson, né? Com a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro e com o Divino Pai Eterno, claro. A gente está em confraternização com outras comunidades das nossas regiões. A gente não participa só aqui, mas a gente também participa em outras comunidades de Trindade também. É importante, sempre eu venho, trago a minha família. Na época da Romaria, todos os dias o sacramento do batismo foi ministrado no salão paroquial da Igreja Matriz. Simples e acolhedora, a primeira casa do Pai desperta nos fiéis uma emoção e uma viagem no tempo sobre toda a tradição da fé no Divino Pai Eterno. Sinto aqui muito feliz, né? Porque Divino Pai Eterno é o nosso Pai, com toda certeza, nós podemos ter Ele dentro do nosso coração. Porque o que nós perdemos, Ele dá. Eu fico muito feliz, eu vim aqui por causa disso. Eu amo vir aqui. Sempre eu venho, todas as quarta-feiras eu estou aqui. Porque eu adoro vir aqui nessa igreja. Meu pai me ensinou a amar o Divino Pai Eterno desde pequenininha. E eu tento passar para as minhas netas tudo que eu aprendi. Tentei passar para os meus filhos, eles também são devotos do Divino Pai Eterno. E é uma paz que a gente sente que Ele está sempre conosco. A igreja é sede da paróquia da cidade. O local conserva o estilo interiorano. No centro da praça, o cruzeiro serve de referência. Inaugurada em 1912, em 2012, o santuário foi reconhecido como Patrimônio Cultural Brasileiro pelo IPHAN. Em 2017, essa Casa do Pai fez parte da vida de muitas pessoas, que em 2018
possamos conhecer mais devotos realizados, como o casal Ruth e Ronaldo. Ah, eu achei uma paz ali dentro, viu? Renovei minha fé, sabe? Estou até emocionada. Foi muito bom. Achei muito bonito, muito emocionante, porque eu sempre tive vontade de vir aqui e hoje eu bati o meu desejo. E ó, já sabe agora, saiu da Igreja Matriz, da missa, vai para o Cine Teatro, porque com certeza vai ter um momento muito especial esperando por você, que é devoto, romeiro do Divino Pai Eterno. Cláudio, o programa Pai Eterno está terminando, eu queria que você deixasse agora uma mensagem para os devotos, né? Para que em 2018 eles continuem frequentando o Cine Teatro, acompanhando toda a programação de vocês lá. Primeiramente, eu agradeço muito a todos que estiveram conosco esse ano, que foi maravilhoso, assim, foi surpreendente a quantidade de devotos que estiveram lá. Então, eu agradeço muito a cada um que esteve e peço a presença de vocês no próximo ano. A gente já encerrou as atividades desse ano, encerrou semana passada, mas que já na próxima semana, primeira semana de janeiro, a gente já começa engajados aí, sempre trazendo muita cultura, muita evangelização e emoção para vocês. Então já fica aí o convite da Cláudia, de toda a nossa equipe aqui da AFIP, viu? E que seu dia seja muito abençoado. Eu agradeço a sua presença, viu, Cláudia? Eu que agradeço a oportunidade e a participação. E que o seu trabalho da equipe lá do Cine Teatro seja sempre muito abençoado, cheio de frutos, viu? Amém, agradeço. Amanhã a gente volta, de maneira muito especial, com mais um convidado aqui no estúdio do programa Pai Eterno. Eu espero por você, que sempre faz questão de ficar informado sobre a fé e a devoção. Um abraço, fique com Deus. Tchau. Sou operário na obra do Pai Eterno. Eu faço parte desta família de amor. Minha missão e ajudar na construção da nova casa do Pai.